Chegamos. É nóis, cambada. Canal Clandestino Channel aí mais uma vez com vocês aí, diretamente aí do país de Gales. De novo. Hoje o negócio aqui é rapidão. Estamos aqui na cidade de Newport. Hoje aqui é papum. Vou só soltar essa daqui e pegar outra que tá carregada ali. Essa empresa aqui. E vamos subir ali pra Luton. Oh, tem menos carro ali, ó. Ah, agora peraí que eu vou fazer o bagulho diferente aqui hoje. Quer ver? Hoje vamos fazer uma manobra. Vou pegar pra cá, ó. Geralmente eu vou lá no fundo. Hoje não, hoje eu vou fazer ela por aqui, ó. Tem que entrar lá no que portão lá, ó. Ah, tá vendo a manobra ali? Tá enfiando de baixo, né? Agora que é a parte boa. Entra lá no portão lá. Hoje melhorou porque não tem carro aqui, ó. Mas mesmo assim. Não vai dar não, pera aí, vamos puxar pra frente que eu fechei demais. Passar colada no portão ali, ó, tá muito perto. Vou puxar pra frente de novo aqui, tá muito colado, não tô gostando não. Vamos lá de novo. Aí, ué. Cadê? Tem outro ali. Passou, aliviou. Vamos lá pro fundo lá, ó. Talvez a que eu tenho que carregar vai ser essa daí, ó. Quer ver? Com certeza vai ser essa daí, ó. Bom que ela é de boa. Três cintas já. Já dá pra segurar. Não, três nada. Duas ali atrás. Duas aqui na frente. Cinco. Adiantei demais. Vamos lá pro fundão lá pra gente soltar ela lá. E pra engatar essa daqui. Ah, eu acho, né? Eu tô só intuindo aqui, né? Usando a intuição aqui. Não tenho certeza, né? Tô falando aqui sem saber. Vamos lá suspender as pernas, porque senão depois que ela
melhor, posso até chegar um pouquinho mais pra trás? Não, pra trás porra nenhuma, tem que soltar assim, tá? Senão aí, ó. Então vou lamear os pés tudo ali. Deixa eu tirar a cinta dela primeiro. Primeiro nós tira a cinta, levanta as pernas, depois nós vamos lá no fundo. Vai, acabei de amarrar. Opa, cai não o telefone. Pedalar agora, né? 151 milhas. Quantas horas de viagem? 3 horas e 10 minutos de viagem. Se der tudo bem aí, sem trânsito, sem nada, né? Agora eu vou pegar a direção norte Luton. Opa, pô, deu uma encostadinha ali no meio fio ali, hein? Direção Luton. Aconteceu uma coisa engraçada aí no escritório ali, galera. Tipo, tem dois caras que trabalham numa escrivaninha assim, né? Um diferente com o outro. E tem uma senhora bem do lado, assim, né? E eu, antes de chegar aqui, eu tava fazendo a pausa. Ou melhor, desculpa, eu tinha feito 15 minutos aqui perto, aqui, né? Naqueles 15 minutos eu tava funcionando no Facebook, né? Aí apareceu, entre as tantas porcariadas que tem no Facebook, apareceu lá o link, lá um tinha, um dos amigos aí tinha publicado lá o link de uma, de uma história lá de uma moça que foi fazer a despedida de solteiro, né, e caiu na vara do dançarinho lá, né, da boate lá onde elas foram lá, né. E eu entrei no link pra ver, né? Porque a gente nem gosta de putaria, né? Porcariada a gente nem olha, né? Mas já, deixa eu ver essa bagaceira aí, né? Pá! Cliquei no negócio, né? E tá lá o cara lá, dá-lhe manjuba, né? E pá, pá, pá. Só que não dava pra ver nada, né? Tipo assim, você vê a mulher lá e o cara, só que eles colocaram umas carinhas lá, uns smile lá, uns trenzinhos lá que cobria, né? Tipo assim, era um pornãozão daqueles, é, mas tipo assim, você não via nada de explícito, né? Porque tinha as carinhas lá tampando lá as partes, né? Depois, obviamente, a gente foi lá no X-Vids lá pra procurar o vídeo integral, né? Mas isso aí é outra história, né? E tá lá, né? E dá-lhe manjuba, né? Pá, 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 pá. O telefone pega e toca, bem na hora que tá lá, né? Pá, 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 o telefone toca e corta o vídeo. Beleza, né? Atendi o telefone, papai. Acabou a pausa, coloquei o telefone de novo e vim aqui, né? Aí fiz a manobra igual vocês viram lá, papai, desengatei a carreta. Aí peguei o papel aqui e fui lá no escritório. Levar o papel pra eles, né? E até então eu não tinha mexido no celular, o celular tava ali ainda, né? Peguei o celular, coloquei no bolso e fui no escritório, né? Tipo, falei assim, ó, tem que... Eu soltei a carreta lá debaixo da grua. E tenho que carregar pra Luton. Aí ele, o senhor tem um número aí de referência? Tem, celular. Peguei o celular. Na hora que eu destravei a tela, o vídeo começou de novo. E tá lá a mulher. Ah, yeah, ah, ah. E o puta merda, cara. Tipo assim, os dois caras olhou pra mim, né? Um que tava de frente com o outro parou de fazer o que ele tava fazendo e olhou pra mim, né? A tia que tava na outra escrivaninha do lado, assim,
Ela já fechou a cara, tipo assim, olhou assim, fechou a cara, né? Eu, caraca, velho, e agora? E ali, né? Porra, desliga, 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 desliga. Mais eu apertava pra parar o vídeo, mais a mulher gritava no negócio. Eu, não, velho. Puta merda. Ei! Ei! Oh, yeah! Ah! Eu, caralho, tentando ler o número ali pra parar o vídeo, pra ler o número pro cara, a referência pro cara. Pronto. Começa o vídeo pornográfico dentro do escritório. E os três ali dentro trabalhando caladinho, né? Você só escutar o barulho da tecla do computador, né? Tec, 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 tec. Na calada do silêncio ali, parte o vídeo pornográfico. Tem cabimento? Ah, foi foda, viu? Aí o cara falou assim, ó, a carga sua... Tipo assim, tava todo mundo sério, né? A tia, então, olhou pra mim e me secou, né? Só na secada que a tia me deu ali, eu perdi 20 quilos ali, né? O líquido que eu tinha no corpo, eu perdi ele todo. Na secada que a tia deu, né? E eu, caraca, mano. Aí os caras sérios ali também, né? Ele falou assim, ó, a carga sua não tá pronta ainda, o senhor espera um pouquinho ali, né? Tem que fazer a pausa? Eu falei assim, não, tá tranquilo, eu tenho que fazer ali 30 minutos de pausa, né? Eu fiz 15. Ele, não, então vai dar mais ou menos certo aí. Né? Dos 30 minutos, fiquei ali 2 horas aqui, né? Mas tá de boa. Pelo menos eu acabei de ver o vídeo integral lá no site aquele dos bons, né? Mas é... aí quando ele saiu lá fora pra me dar os papéis, né? Ele ficou rindo, né? Ele veio rindo. Aí eu olhei pra cara dele e falei assim, você tá rindo por causa do né? Eu falei assim, ah, mas porra, cara. Eu foi mal, mano. Foi mal, mas eu tava. Pô, essa porra do Facebook. Eu falei assim, é, eu sei no Facebook, né? Tipo, sabe aquele. Eita porra. Aí soltou a cinta ali já, ó. Agora encostar aqui, né? E é a primeira ali, ó, caralho. É a primeira e tá bem na frente da... Opa! Se ela for debaixo da roda ali, vai dar problema. A outra não, tem que encostar aqui mesmo. Meteu o pisca-alerta aqui. Vai ter jeito não. Porque senão ela vai entrar, vai enfiar pra debaixo da roda ali. Aí depois já viu o que que vira, né? Cadê a... Vamos lá. E a cinta que tá segurando o saco aqui atrás aqui. Soltou tudo aqui, ó. Perdeu até a catraca. Ah, não, tá aqui. Aí, mulam. Ixi, nem comecei direito. Caralho, hein? E já afrouxou a primeira. Nem comecei a andar. Contando o caos pra vocês aí. E essa merda de saca aí, eles poderiam ter colocado ele ali no meio ali. Mas como ali os carregadores ali tem a merda na cabeça, né? Não tem noção da carga. Esse saca aqui ele poderia jogar ali no meio, ali dentro ali, ó. Pelo menos ficava certinho ali e não dava, né? Problema pra ninguém. Oi.
bem apertado ainda. Aqui também tá. Aqui também tá. Deu uma afrouxada. Não andei nem 2 km, já tá dando problema já. Isso aqui é perigoso, saca, aqui é perigoso aqui, ó. É, faz mais um destino. E essa aqui soltou, sai limpinha de baixo da roda, ela dá aquele tranco pra baixo aqui, né? Aquela a roda puxa ela lá. Aí já viu o que vira, né? Bora. Antes que a polícia chega. Você saca ali, eu vou ter que ir parando aí na... Fazer um pouco de quilômetro e parando pra ir controlando. Fries, é fries, é fries. Ali do jeito que ele soltou ali, não dá nem pra procurar. Tipo uma rotatória dessa aqui, você. Você entra ali assim, já tá frouxo o saco bem na borda assim. Vai tudo puxando. Aí tem que sair catando ferro aí, igual doido aí, rapidão aí. Dentro do saco geralmente é uns pedaços pequenos, tudo cortado, pequenininho, né? Então, se cair um saco desse aí, o cara ainda dá pra catar ele ainda, mas se cair um pedaço daqueles grandes lá, não dá pra pegar mais não. Aí, meu amigo, tem que chamar a polícia e... Aí o couro come seco, né? Quer dizer que a carga não tava amarrada bem. Mas por mais que você aperte, ela vai mexendo, vai abaixando, vai afrouxando a cinta. Complicado, mas é complicado. Vamos lá. Perdi até o rumo do assunto lá do vídeo. Chegando lá perto, lá nós filma lá o ingresso lá, cidade de Luton. O resto aqui é rodovia até chegar lá em cima, né? Vamos que vamos. Okay. Yeah.